Você sabe que eu gosto de silêncio? Ó, quando tiver a poupança, o mundo para tudo! Ô, oh, Estela, tocando novamente aquela coisa da mãe solteira, é, porque agora está a viver muito, eu estou sendo muito procurada por causa disso, muitos lá estão a se desfazer por causa de ele coisas, não tem como, né? Estamos agora numa fase em que muitos já não têm paciência de aturar o outro, enfim, há muitas situações. Então eu sei que muitas estão aí com filhos. Eu vou só dizer essas mulheres, amor próprio em primeiro lugar. Não deixem os vossos filhos com menor de idade na casa da tua mãe, do pai, não deixem, por favor. Porque vocês vão ter uma relação amaldiçoada. Toda mulher que vai em um relacionamento e esquece seus filhos, não tem como. É uma relação amaldiçoada, ok? Esse é o meu conceito. E outra coisa que eu vou também deixar aqui muito, muito, muito importante. A sogra. Eu tenho recebido muitos, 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 muitos pedidos de socorro por causa das sogras. Por favor, sogras, a partir do momento que o filho casa, tem uma mulher, a senhora tem que deixar de dar meninos. A senhora não pode se meter lá. O fato da tua nora não fazer a comida como a senhora faz, isso não implica que a senhora tem que se pegar todos os dias a comida e mandar para o teu filho. A senhora está destruindo o lar. Porque se a senhora não quisesse que fizessem com a sua filha, não faça isso com a filha do outro. Okay. Todas as pessoas parem de se meter na relação do seu filho. Está tudo bem para o filho, a mãe, para a mamã, o filho nunca cresce. Mas a partir do momento que ele tem a sua família, a mãe esquece ainda um bocadinho e para de se meter na vida desse casal. Porque a senhora está fazendo um inferno, ok? Fica um aviso. Obrigada, povo. Muito obrigada a todos pelo esse mérito, obrigada à noiva Gola, obrigada ao canal Zap também, que é parceiro, não é o programa blindada por Deus, a blindada, momento a blindada. Muito obrigada mesmo, obrigada a todas as pessoas que votaram em mim, não é? E já agora também vou deixar os contatos do sítio onde eu dou os conselhos. São dois conselhos a terças e quintas-feira, porque são dias da minha folga no serviço. Então os contatos são 923 72 92 25, 923 72 92 25. Ela é o escritor onde eu dou os conselhos todas as terças e quintas, ok? E também dizer às minhas meninas que a nossa atividade, o workshop que eu estava aparecendo no domingo, tive que cancelar porque a chuva estragou ali o meu quintal, não dá para fazermos atividade no Benfica. Então, a nossa atividade, o nosso workshop ficou para dia 6 de dezembro, a partir das 14 horas, no Quintal da Florinda, com o Celso Comando, também com a sua palavra e a sua música. Vamos fazer acontecer muitos conselhos e responder as perguntas todas das pessoas que têm problemas também, já? Beijinho, obrigada por esse mérito todos. Obrigada! Continue a ser esta mulher. Beijinhos do coração. Beijinho, família, aos filhos, ao maridão.